A hora das refeições é sagrada. Vamos lá. Hora das refeições são elementos ligados por preposições. Você viu aqui? Então, das é de mais as, tá bom? Tá aqui embaixo. Então, essa contração da preposição, mas é preposição. A hora ali é o termo antecedente. Você tá consegue ver isso? Porque essa primeira aula eu preciso que você entenda isso. Esse termo é antecedente e agora eu tenho um termo consequente, tá bom? Que é as refeições. Hora das refeições, te perguntar o que é, ali eu tenho preposição. Agora, um conceito mais amplo, olha que legal, gente. Eu tenho aqui a hora das refeições. Você está vendo que isso aqui tudo é sujeito? Mas nós estamos estudando o que interessa para nós, que são as preposições. Mas isso aqui tudo é sujeito. Aqui é verbo de ligação, né? O verbo é. E sagrada é o predicativo do sujeito. Tá bom? Numa análise sintática mais complicada. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui, ó. Alguém passou por aqui. Olha, então alguém. É um termo antecedente, desculpa, passou é um termo antecedente, e o aqui, que está ligado por uma preposição, aí você tem o termo consequente. Cadê a preposição? Está aqui, ó, por é uma preposição. Show de bola? Por é uma preposição. Matamos isso aqui. Alguém passou por aqui, eu tenho então a chamada preposição ali, por. Não é o passou e nem o aqui, é só para te mostrar o que é o termo antecedente e o termo consequente.